paz e bem. 16 de fevereiro. Beato José ou Giuseppe Alamano. Viveu entre os séculos 19 e 20. Nasceu em 1851 em Castelnuovo d'Asti, Itália. Hoje se chama Castelnuovo Don Bosco. Frequentou seus estudos secundários no Oratório de Dom Bosco, em Turim. Aos 22 anos, foi ordenado sacerdote e, imediatamente, encarregado da formação dos jovens seminaristas. Aos 29 anos, foi nomeado reitor do Santuário Mariano da Consolata, permanecendo na função durante 46 anos. Fundou, em 1901, o Instituto Missões Consolata, composto por sacerdotes e irmãos leigos. 9 anos depois, iniciou o Instituto das Irmãs Missionárias da Consolata. Faleceu, em Turim, no dia 16 de fevereiro de 1926. Foi beatificado pelo Papa São João Paulo II.